Olá! Boa tarde para você que nos acompanha ao vivo, né? Bom dia, bom qualquer coisa para você que vai assistir isso posteriormente e aí pela rede do Coletivo Catarse aí no canal do YouTube e onde você chegar a este link. A gente está dando início à segunda parte da aula com a mestra Kaingang Kunyan Iracema HT Nascimento. Tá, esse é um projeto em que ela foi contemplada no FAC Digital, que é uma parceria da Secretaria de Estado da Cultura do Rio Grande do Sul, juntamente com a Universidade Fevale. E eu, Gustavo Turque, jornalista do coletivo Catarse, estou fazendo as vezes aqui de Cicerone da nossa transmissão, desta live que você está acompanhando. Junto comigo está aqui Clementine Tincamô, antropóloga, grande parceira, também colega do projeto Resistência Kaingang, né? E o projeto Resistência Kaingang, aliás, isso faz parte das nossas desse trabalho que a gente vem realizando já há alguns bons 3 anos, né? Agora a gente conta inclusive com a parceria da OMA, né? Grande parceria que deve estar junto aí divulgando os links dessas lives e que é junto com o coletivo Catarse ali nos dando um certo suporte para que a gente consiga estar finalizando o projeto. Fala um pouquinho do projeto também do Resistência Kaingang para nós e por que que a gente está fazendo essa live, Klein? Boa tarde, todo mundo. Bom dia, boa noite a quem nos está assistindo. Então, é um prazer estar mais uma vez com vocês aqui para conversar com a Iracema, a nossa grande mestra Iracema HT em Nascimento. Bom, Gustavo, o projeto Resistência Kaingang é um projeto de realização de um documentário. A diretora co-diretora do projeto é a Iracema. Ela está fazendo conosco toda a direção e a produção do vídeo, que busca retratar um pouco a história das retomadas Kaingang, do Paraná, de Mangueirinha em particular, porque é lá onde seu pai lutou ao lado do Ângelo Cretan, que é um grande cacique muito conhecido, e também das retomadas mais atuais aí no Rio Grande do Sul, no interior, como a terra indígena Candoia, a terra indígena Cangagagoi, lá do Vicente Dutra. Então estamos na realização ainda desse projeto. Bom, sem mais tardar, eu queria passar a palavra a Iracema. Hoje vamos conversar sobre a luta das mulheres indígenas pelo território na cidade. É a segunda aula que temos o prazer de ter conosco a Iracema. Se tu quiser dar um olá para todo mundo, e aí vamos te fazer algumas perguntas e também as pessoas que estão nos acompanhando no canal do YouTube do Coletivo Catarse seguramente terão algumas perguntas para te fazer. Como foi a minha vida? E tu também não há outra hati. Que rocha hati, Marisa, creme, leão, que é uma hati, leão. Senhor, um ritor, mini. Como é que me ama, me tu me que te ama, me ambret. Hora que um ria ambret, até me ambret, tu e ignat. E me dá que aqui é um kitten. Caixa que me ama, me muita vim, que é um dia. E tu que é com ambret, não é, não é que um rito que tu não é. Kainwa iki wing kita tom eng sia ni kre wan tak kare nyo kok ngun toy. Boa tarde, boa noite. Que estão ouvindo, parente. Eu tenho mania de dizer a perante do Criador, nós somos todos irmãos, por isso chamado de parente. Né? E agradeço, né, desde agora, de ser convidado de falar a nossa história. Quando eu digo a nossa história da conquista do Camé e Cairu, né? Eu caminhei bastante com meu vovô,
de cento e poucos anos, ele é o tronco dos bem os antigos de Nonoai, né? O meu vovô e a minha vovó. A minha mamãe, querida, também é tronco de Nonoai. O meu pai, ele é tronco de Serrinha. Mas quando os governantes tiraram, tomaram de nós, ele teve que ir para Nonoai, onde ele se criou. Essa é a nossa história. Indo minha nossa história, não é só meu, que vem eu e meus irmãos, né, meus primos, tudo isso aí. Como sempre acontece, há desentendimento nas aldeias, né, onde nós estávamos em Nonoai grande já tudo. Ângelo, convido o meu pai. Ângelo, pronto, homem, grande sábio. Eu chamo de sábio porque ele sabia o que falar também. Do direito nosso, ouvido do meu pai, para trazer de volta um território que estava também nas mãos dos povos. Trouxemos junto. Onde eu não estou, mas está lá meu sobrinho, meu Ziambré, meu Regrê, né, meu quem que. Com esse já me contendo feliz. E eu estou buscando ainda, enquanto eu estou vivendo, conseguindo falar, eu estou buscando no território, estou buscando o espaço. Mas não é só para mim. Né? Como eu busco como mulher, sim, como a minha vovó de cento e poucos anos também caminhava com meu vovô, né? Conversando com as mulheres. Como hoje os fogos adotaram, né? Que a minha avó era uma conselheira, né, das mulheres indígenas. Né? E assim, eu estou acompanhando e eu busco. Como nós temos direito na Constituição, né, de fazer pelo nosso povo, pelo meu grupo, e pelo qualquer grupo que me procura, indígena, né? Eu não gosto que me chama índio. Eu sou caigangue, caigangue do sul do país. Né? Pois é, estamos aí. Quem estiver ouvindo, parentes, amigos. Estou, né, na periferia, eu estou no território, estou na cidade de Porto Alegre, porque Porto Alegre está no meu território. Né? Então, estou retomando. Porque o que é meu, ninguém não pediu para me retomar, né? E os órgãos competentes podiam me oferecer, mas nunca me ofereceram nada. Então, quem sabe agora eu retomando, eles vão se ligar, como diz os malandros, né? Vão se cansar, vão dizer, tá bom, então aqui tu fica. Me ajudar a buscar, não só para mim, mas pelos meus, quem quer me acompanhar. Né? Tenho neto, já estou com essa idade. Não é de agora que eu estou fazendo isso. Então é isso, Clem. Fica à vontade aí. Tem camó, coitei, né? Isso, Iracema. Muito bom te ouvir essa fala forte de início, né? Eu queria te perguntar, que tu queria trazer essa questão das mulheres indígenas, da luta das mulheres indígenas. Isso me parece significativo, porque a tua própria trajetória é a de uma mulher indígena, caigangue, né, que vai chegar aqui em Porto Alegre em finais dos anos 80. Eu queria saber como foi essa chegada em Porto Alegre, como as mulheres caigangue foram consideradas, tanto pela sociedade de Porto Alegre, né, o povo de Porto Alegre, como por os órgãos públicos. Como foi toda essa batalha? Como vocês conseguiram se fazer ouvir? Quais foram os desafios de vocês enquanto mulheres indígenas? Mas, olha, foi muito, muito difícil os órgãos públicos entender. Primeiro lugar, eu não veio aqui porque eu quis.
as lideranças também se corromperam. Em vez de buscar a benefício para o povo, não. Fica brigando entre eles, fica ofendendo e fica atrás de política. E daí joga a comunidade contra a outra. E eu já pensava de buscar, esperava por eles, ver se eles buscavam educação, melhorias. Por que que eu faço educação? Mas a aldeia, antes de eu chegar aqui em Porto Alegre, os nossos filhos estudavam, mas passou quinta série, não tinha mais ir para frente. Eu olhando aquele, eu me sentia, mas alguma coisa tem que ser feita. Onde disse para o meu pai, um dia nós temos que chegar na faculdade. Mesmo que eu não chegue mais, os filhos, netos, um deles vão ter que chegar. E os parentes. Tá. Onde fizemos esse caminhado para cá? Daí ele me dizia às noites em Roda do Fogo, minha filha, nós sabemos que temos que chegar lá, nós temos direito. Que não foi nós, só nós que escrevemos, como tem direito na Constituição de estudar, né? Mas essa faculdade nunca aberta naquela tempo. Daí eu me perguntava, o que, que os caciques faziam se buscava essa oportunidade? Né? Os jovens estudavam, terminavam seu ensino médio, o único jeito era casar, se encher de filho, né? E aquele estudo que terminou, perde o ano tudo. Né? Muita gente ficaram contra mim de busca a espaço de estudar na faculdade. Dizia que não precisa, se quiser que vai atrás. Mas como é que vai atrás os jovens? Se nós somos liderança de busca, me incomodava. Onde eu estou aqui, vim para Porto Alegre e se encontrei com Padilha, companheiro de luta, entendeu que tem que buscar. Fizemos esse junto, busquemos a faculdade para os jovens. Então, aí, ó, tem um monte de sobrinha estudando, tem muitos parentes estudando. Para tu ser liderança, meu vovô dizia de cento e poucos anos, tu tem que contemplar o povo, a comunidade. Seja retinia que for, mas é indígena. É originária desse país. Eu não digo que não sou tradicional. Tradicional é outro tipo de palavra que eu não estou aqui para explicar. Quem quiser saber, que vai pesquisar. Eu sou originária desse país. Então é isso, Clem. Aqui eu busco, mas eu mostro. Como esse espaço que muitos não estão gostando, mas estou aqui. Se alguém quiser saber, bem que venha a mim perguntar por que, que eu estou numa casa aqui. Né? Por que, que eu retomei? Sério, não quero culpar, eu preciso desse espaço. Né? A mulher sempre lutou ao lado do marido. O marido nunca diz não, porque ela é conselheira, ela cria os filhos em casa, sabe como é que é a educação. Né? Nós temos, eu tenho a mania de dizer para o Padilha, nós temos receita. Portanto, que mais de 500 e poucos anos os homens estão mandando para ir e nunca fizeram nada que prestasse. Quem sabe só a mulher um dia tomar isso, ela vai fazer coisa melhor. O povo brasileiro já disse. Tá certo, Iracema. É, como tu bem disse, né, as mulheres sempre lutaram. Eu me lembro, né, Gustavo, de nós lá no, em Mangueirinha, no Paraná, junto com tua tia, né, Maria Helena, nos contando a retomada de Mangueirinha, né? Ela dizia, eu tinha um bebê no colo e um porrete na mão, e tava a polícia na frente, né? Então, eu queria que tu contasse um pouco mais, né, dessa luta histórica das mulheres que sempre foi invisibilizada. Não é lembrada como deveria ser lembrada. Eu queria que tu contasse mais sobre isso, né?
das tuas ancestrais e também das mulheres do teu lado. Tu tá no centro de referência afro-indígena, né? Tu tá junto de outras mulheres. Eu queria que tu tocasse nesse assunto, né? Da força de vocês, da retomada também do poder das mulheres. Pois é. Ali, um dia aqui, tanto como na redenção, né? E eu sempre oro público, né? E essa coisa que aconteceu era na banca da minha sobrinha aqui em Porto Alegre, na redenção, né? Órgão público, funcionário da prefeitura, SNIC, né? Policial, andou pisando as coisas dela, quebrou quase tudo, e nós mulheres que resolvemos ali, né? O tio Miro tomou uma bala e nós tomamos a frente, né? Nós mulheres. E agora, às vezes, quando a liderança ignora quando as mulheres falam, eu digo, mas estou aqui, cara, eu conto que é verdade, não sou, pode me, né, puxar minha ficha, que é tudo limpo, não tem rabo para pegar, né? Não tem nada que esconder. E quando nós retomemos a mangueirinha lá, que é nosso, né, trazer de volta para o nosso povo, as mulheres que tomaram, com a lança, com a flecha, né? Com aquele, como é que ele chama? Ai, o modrona, eu acho, uma coisa em português, né? Eu acho, não sei bem dizer. E nós, a minha comadre Helena, hoje ela é minha comadre, ela é a madrinha do Carendé, né? Só as mulheres. As mulheres e as crianças juntas. E dançando e cantando. E hoje está lá aquela aldeia que vocês foram conhecer comigo, né? Ele era cheio de pinhal, né? E depois que tanto na mão, né? Lá entrou. E hoje a nossa araucária lá estão fazendo a intenção e derrubando tudo. É, isso que o órgão faz. Iracema, vou pedir para o Gustavo mutar seu microfone por enquanto está falando com a sua companheira. Pode seguir, Iracema. Então é isso, bem. A luta de nós, como filha do Salcino Penin, né, de agora, como a filha. O de Francisco Frase também, que é forte da minha avó, né? Candinha Fortes. Ah, esses são da minha geração. A tua avó, Candinha Fortes, ela te repassou o poder dela, né? Como cuia. Tu podia falar um pouco disso, da importância das mulheres cuia, que são as xamãs caigangue, né? Isso é muito importante. É muito importante. É, a palavra poder a gente não usa. Ela me ensinou a conhecimento. A conhecimento de atendimento às pessoas. Né? Que poder é aquele que faz nós caminhar, poder é aquele que nós falar. Esse é poderoso. Porque nós não somos robô. Alguém está guiando nós. Né? Apenas a minha avó tinha a sabedoria e a paciência. Às vezes eu, quando meus filhos, às vezes não têm paciência, às vezes pressa, que é na hora, eu digo para ele, olha, vamos usar a paciência do Jó. Se alguém vê os evangelistas, podia usar mais essa paciência de Jó, que está escrito no livro que eles carregam debaixo do sovaco. O livro que se diz, nós também sabemos da nossa sabedoria. Não condenaste, tu serás condenaste. Né?
Se alguém do Evangelho vir meu falando isso, ele sabe que eu estou falando. Assim diz também meu estatuto originário. Meu vovô dizia, respeita se tu quer ser respeitado. A nossa Constituição da Terra se diz, pede licença quando tu vai pegar uma folha para fazer remédio. Pega licença para aquela árvore, se tu quiser raspar para fazer um chá para tomar. Esse respeito terminou. Mas esse respeito ainda estou conversando com meus netos, com meus filhos que estão na periferia comigo. Eu digo, eu não falo a dizer, ah, eu tenho tanta gente comigo, não. Mas tu tem que saber respeitar que tanta gente. Primeiro lugar, a respeito. E esse respeito, minha avó me ensinou, que é saber como é que pega os remédios. Aonde vem a benzimento? Aonde vem a reza? Aonde vem o canto? Canto, tu tem que sentir aqui, ó. Não é só porque tu quer se mostrar, tu vai cantar. Não. Tu tem que conhecer. Tem que conhecer a música, tem que conhecer, tem que saber que música que o passarinho está cantando. Né? Esse que minha avó me ensinou. A luz do canal do canal. Né? Então é isso, Tincamó e Fotei. Tá bom, Iracema. Antes de fazer minha próxima pergunta, eu queria convidar as pessoas que estão nos ouvindo no chat a se manifestarem, a fazer suas perguntas. Está aberto aí, a gente está vendo a transmissão ao vivo também, então estamos acompanhando para ler também suas manifestações, suas perguntas. Já a Iracema tem a Cláudia, que falou boa tarde, a Alice, boa tarde, a tia Iracema a todos. O Augusto, que falou boa tarde, Iracema e Clem. O Júnior Belê, que falou boa tarde, Iracema, a todos e todas. E a Alice também fez várias manifestações aqui, retomando nossos territórios, que a cidade, o desenvolvimento invadiu e invisibilizou. Vou conseguir. E também falou, somos filhas da Mãe Terra, porque ela é nossa mãe. Iracema, tu falou umas coisas muito fortes aí sobre a tua avó, como Cuiá te ensinando, te trazendo esses saberes da floresta, né, dos remédios, dos cantos. Eu queria te perguntar assim, tu lembra que faz uns anos atrás tu me ensinou também uma história, uma narrativa da primeira Cuiá que está aqui nesse livro que a gente fez junto, né? Tu lembra? Eu queria entender por que tu acha que é importante contar essas histórias, né, para os filhos, para os netos, porque essa história ela conta muito da importância, né, tanto das mulheres, porque a primeira cuia tu vê que ela é uma mulher, né, sem as mulheres não teria o conhecimento esse todos, né, das florestas, dos cantos, das rezas que tu traz, e também a importância da floresta, né, porque sem a floresta os caigangues não poderiam existir. Então, se tu puder contar para nós por que que é importante contar essas histórias. Nós, caigangue, a gente vive a história. A gente tem as três linhas que tem que viver dela. Por quê? Se um dia, ser humano descobrir essas linhas, vai ser outra vivência. Daí, talvez eu chego ou não chegue, que um dia o ser humano alcance isso aí. A bem viver, onde termina confiança, não desconfiar. Onde a gente vive mais ser humano? Essas linhas. Então, essa história
tem que ser contado. Nós, caigangues, contemos assim, né? Que é o passado, o presente e o futuro. Que nós não podemos esquecer. Por isso, nós conseguimos ainda escrever que nós somos originários desse país. Não é por acaso, quando eu vou falar, estou no que é meu, estou no meu território, estou na minha terra. É. E essa história, meu vovô me conta. Ele também lutou para defender seu território, lutou para defender o seu país. Né? No tempo das bandeirantes, no tempo das guerras ainda. A Nonoi não é por acaso que é dos caigangues. Pesquisa que tem ali um fundamento muito longo é uma compensação de ele ter acompanhando na guerra. E esse terra de Nonoai, onde está meu raiz, onde está meu umbigo, naquele rio que corre no lado do poço indígena, ali está meu umbigo. É? Onde eu fiz questão de pedir para você botar no nosso livro. Que um dia, se eu não estiver talvez junto com meus netos, que eles vão procurar, que eles têm direito, que está lá em umbigo meu. É? Mesmo que os dois guris nascerem em Paraná, também que lá está em umbigo deles. O Catumé e o Carendé. É. Então, meu avô falava, essa é a nossa história. Nunca esquece, minha neta. Nunca esquece. Porque nós somos daqui. Está aqui nosso umbigo. Para meus bisnetos, meus tataranetos, nunca esquecer pra, da onde que eles vieram. Da onde que eles veio. Ele contava à noite, mandava nós de dia juntar lenha. Num tempo de batata doce, num tempo de pinho, para nós se apecar aí na hora de contar a história. E hoje não contemos, não. Eu queria ver se um grande se diz cacique da comunidade, ver se ele saiba contar a sua história, que chama Gufó. Gufó é história. Gufó de onde Coatim? Gufó de onde Coatim? Da onde que veio a história? É em Gufó onde Coatim, né? Por que que eu fiz questão de, com a URGS, escrever nossos livros dialeto? E vocês acham que as professoras indígenas estão praticando na sua aldeia? Não. Eu já vi uma professora caigangue escrevendo português. E que dê nossos livros que fizemos aqui na URGS. Para os indígenas, para os caigangxim? Não. Não. A professora Caigangue faz, ela faz português, que não tem nada que ver. Já tem professora FOP. Como é que ela vai contar a história dos raízes? Está no livro. Outra briga. Nem sei se a liderança quer também, mas eu estou buscando. O MEC, governo, presidente... Mas esse Bolsonaro não vai aceitar, já não aceita nada dos indígenas. Botar nosso livro que escrevemos no MEC, de educação, né? Para ser uma disciplina, né? No nosso país.
eles obrigam nós a aprender outro dialeto, que é português, que é inglês, que é espanhol, que não tem nada a ver com o nosso originário daqui. Né? Se um dia o país reconhecer que tem um dialeto originário daqui, vai ser outra coisa. Né? Mas não, ele tenta matar. Está aí o livro. Não sei se a liderança, os caciques, tenta buscar isso, mas nunca vi ainda um cacique cobrar isso. Dialeto. Ele acha que se os povos entender nosso dialeto, vão descobrir coisa ruim, mas não é nada. Como é que nós aprendemos português? Se nós entendemos as línguas igual, vai terminar a discriminação. Eu digo que eu não tenho nada de esconder, não. Eu quero que os povos me entendam bem do jeito que eu falo, do jeito que eu falo com a gente. Né? Mas, por isso, lancemos um livro para as professoras ensinar os caingangxis nas aldeias, na tal aldeinha que existe. Mas não tem, não tem como, não tem. Eu tenho o único, posso dizer que o único professor que ensinou melhor, né? Silvina, meu sobrinho. Sempre falta dele. Eu digo para esse um dia, talvez, se órgão público demarcar um terra pequeno, que seja 6, 7 hectares, eu quero você de volta para ensinar meus netos. Que você, sim, é um professor que merecia estar no meio da comunidade para ensinar nosso dialeto. Né? Do jeito que ele ensinou. Né? Então é isso, Clem. É isso, grande Silvino. Até me deu a aula de Kaigangami também. Na URGS. Olha, Iracema, tem umas pessoas se manifestando que tu conheces. O Guilherme falou, oi, dona Iracema, saudades suas. O Sinistro, grande Iracema. E tem uma pergunta do Júnior Belê, que fala assim, ouve bem, Iracema. Iracema, qual é o papel das mulheres Kuyã na luta atual pelos territórios originários? Se quiser responder. Antes de responder, Iracema... Qual é a luta? Antes de responder, a Clem já lê de novo, tá? Eu preciso fazer aquela intervenção do meio, né? A gente está chegando na metade da segunda live, né? Desta aula com a mestra Kaingang Kunhã Iracema HT Nascimento, né? Lembrando que esse é um projeto da Iracema, né? Faz parte de uma série de ações que a gente está fazendo junto. Nós, eu, Clementine, estamos à frente juntamente com o Billy de um projeto que é chamado Resistência Kaingang, onde a gente tem apoio de uma instituição chamada OMA, né? E claro, obviamente, o coletivo Catarse como produtora disso. E aí a gente conseguiu, auxiliando e com essa parceria com a Iracema, que ela fosse contemplada no edital FAQ Digital. Essas duas aulas são parte desse projeto. Né, do edital FAQ Digital, que é uma parceria da Secretaria de Estado da Cultura do Rio Grande do Sul com a Universidade Fevale. Tá? Antes da Iracema falar, também vou aproveitar e vou contar uma historinha que acho que tem a ver também com essa pergunta. Eu fiz um filme junto com o Jefferson, que é colega do coletivo Catarse, principalmente o Wagner Machado, que fazia parte de uma outra cooperativa naquela época, lá no início dos anos 2000, a Comunica. A gente fez o filme, o documentário Índios Urbanos, que é sobre esse pessoal que vem de Nonoai, exatamente dali onde vem a Iracema, para uma área na Lomba do Pinheiro, e o documentário retrata a retomada de uma área que, em conjunto com o poder público, depois de muita luta, foi titulada como área urbana, né, no caso, oficial indígena, né, ali na Lomba do Pinheiro. E a gente retratou isso. E eu, muito leigo à época, a gente chega com essa visão de homem branco e chega, bom, cadê as mulheres Kaingang? A gente só falava com lideranças masculinas, né? E aí, com o tempo, a gente foi entendendo que, na realidade, aquilo era uma linha de frente, né, para fazer exatamente esse contato com o externo, com o estranho, com a gente. Mas quem estava ali por trás tomando todas as decisões
Realmente liderando a comunidade era as mulheres, era um grupo de mulheres. E com o tempo isso vai passando, e depois dessa retomada, dessa reconquista daquela área ali na Lomba do Pinheiro, é interessante porque esse grupamento indígena vai até o Morro do Osso. Né? E a gente acompanhou isso também. E quem é que faz a linha de frente lá no Morro do Osso? Quem é que dá uma surra no então secretário do secretário do meio ambiente da prefeitura naquela época? As mulheres, as lideranças, das famílias e as cunhas. E aí veio essa pergunta, né, Clem? Qual é o papel das Então, cunhas? vou repetir a pergunta, então, Iracema. Qual é o papel das mulheres cuiã na luta atual pelos territórios originários? Ah, Gustavo fez me lembrar um das que surrou esse secretário não está mais com nós. Eu fico sentido. Mas eu sempre lembro dela com carinho, né? A filha, a sobrinha do tio Miro, né? Neto. E é assim, a luta é assim, né? E tem que se lembrar. Nós expliquemos a nossas. Marquemos os dias dos nossos banhos, de remédio, medicina, para lavar os guerreiros, né? Esse trabalho do quem trabalha com medicina tradicional. Antes de acontecer alguma coisa em Candói, eu tinha sonhado com meu sobrinho de Euclides. Eu nunca tinha visto a mãe dele, né? Daí disse pro João, quando tu ir pro Morro Santana, traz aquelas ervinhas que eu gosto de tomar. Ele disse, porque ele disse, eu sei tomar isso, eu sonhei com a Anhambré que nunca tinha visto na minha vida. E uma coisa vai acontecer com o filho dela. E ele tem coração tão boa e está buscando a território para os filhos nossos. Daí ele disse para mim, alguém ligou para ti? Eu disse, não, só que eu sonhei, eu vi isso. Essa mulher. E ela da marca do Camé. Ele tá bom, eu vou buscar assim, pó, trago para ti. E tu fez, né? Ele trouxe, chegou, preparei, tomei, depois da janta. Daí eu disse para eu vou deitar mais cedo. Fui. Onde eu sonhei, entraram os fotos, né? Os policial. Eu vi tudo bem clarinha daí que estava acontecendo com esse guri que eu não tinha conhecido. E eu vi a mãe dele, bem claro, né? Mulher forte, né? Chamando eu de André, daí ela pedindo para mim, chame o meu filho para ele voltar logo, que o meu filho vai se distanciar de mim. Aonde depois eu procurei a Clay, né? Eu disse para ela, Clay, faz, se vire, arruma um carro aí, temos que ir nesse lugar. Que meu sonho foi assim. O meu Iangré, o Min, veio me encontrar. E daí, ela disse, mas tem telefone? Eu disse, oh, não tem telefone. Onde depois nós fomos saber
que tinha daí a brigaiada lá com eles, tentando expulsar eles da retomada lá. E o João dizia para mim, olha, fui na FUNAI lá, eles estavam falando para mim que tem até a Polícia Federal trancando a estrada, vocês não vão conseguir chegar lá. Então, eu disse, olha, mas é que ela está me chamando, claro que nós íamos chegar lá tranquilo. Né? Não é por acaso que meus encantados estão falando comigo. Né? Eles já abriram o caminho para nós e meus encantados. Hoje só fala de meu encantado, mas o Caingã é o Cuprim, né? É o Cuprim. Daí até eles se preocupam, né? Me passou umas rezas aqui do conhecimento dela, né? Dela, fia, tu vai bem, tranquilo, né, Clem? Sim, Iracema, tu tá contando, me emocionei até aqui, porque me fez lembrar muita coisa, né, do ano 2014, quando tu me chamou mesmo, né, para nós viajar até Candóia. Depois o pessoal do Candóia virou muito amigo nosso, né, Iracema? Mas essa história foi muito boa, muito linda e muito triste ao mesmo tempo, porque a gente ficou sabendo também que as lideranças do Candóia, eles foram presos, né? Por causa da luta pela terra deles, né? É. E claro, tu tinha sonhado com a Cuiá, com a mãe do Euclides, que também era uma Cuiá, né? Importante. É. E a gente viajou. E lá, quando chegamos, me lembro que estávamos com a Rita também, né? Uma grande colega, parceira nossa, né? E a gente, claro, não conhece, sabíamos que tu não conhecia ninguém lá e viajamos sem telefone, sem nada, só confiando no sonho da Iracema mesmo, né? E aí, o que aconteceu? Chegamos lá e um bando de mulheres estavam nos esperando na aldeia. Tinha até tomado banho, limpinhas, esperando a gente, eu me lembro, né? Então, não tinha como não acreditar mesmo no sonho da Iracema. Foi muito, muito importante isso, muito, muito impactante. E me fez lembrar muita coisa linda, Iracema. E eu acho que é isso, a pergunta da pessoa que fez essa pergunta era justamente nesse sentido. Tu respondeu, acho que, da melhor forma, como... É, eu acho que é bem significativo, né, isso do poder, da importância dos Cuiá para as retomadas, de como tu conseguiu nesse momento fortalecer toda a comunidade, né, que precisava do teu apoio, principalmente das mulheres, porque muitos dos homens estavam presos e tu chegou lá e conseguiu fortalecer, né, aquela comunidade. E a gente voltou a viajar, né, dentro do projeto Resistência Caigangue, a gente voltou a viajar para Candóia e tu, se tu puder contar um pouco também dessa viagem que tu defendeu lá, o Barro Preto, né, o Orexá, seria interessante contar também sobre isso, se tu puder. Até agora, eu fico triste, eu choro por esse nosso Orexá, a nossa Orexá, né? Ele é bem importante para ser humano aquele lá, né? Mas o sistema de dinheiro, já digo, muitas pessoas que gostam estão matando lá. Né? Se alguém aí, os povos estiverem me vendo nesse quadradinho, que ele chama de Barro Preto, ele é bom para a pele, ele é bom para o corpo todo. E aquele lá é a primeira mistura dos nossos barros
cerâmica que chama os focos, né? Tem o vermelho, tem o cinza. E por isso, às vezes, quando a pessoa se forma para ser alguém, mas também o governo não apoia nisso aí, né? Por que que eu falo isso aí? Tem pessoal da ambientalista, em vez de estar defendendo esse coisa da natureza que servia para ser humano, não estão defendendo. Não. Aquele barro preto servia para as outras comunidades, pelo conhecimento dos caiganos, para trabalhar junto, mas não. Né? O agronegócio está matando ele ali. Estão lavrando já em cima dele ali, do nosso barro preto, né? Às vezes, a FUNAI, que podia estar levando essa questão, que se diz que estão defendendo as coisas dos indígenas, não, ele está só terminando. Nunca chegou o órgão federal dialogar com pessoas que estão lavrando ali. Dialogar levando nós junto para mostrar para aquela pessoa que estão lavrando, dizer, vai servir para vocês também, por isso nós estamos tentando proteger esse bar. Né? Mas órgão nenhum não vem falar com nós. Para que que serve? Que nem as olhos da água, eles estão construindo prédio sempre em cima. Nunca pergunto. Nunca procure, sabe por quê? Iracema está na periferia, Iracema está na cidade, Iracema está né? Retomando as coisas. Às vezes só me diz que não é teu essas coisas, mas está no meu território, essa terra tudo era meu. Né? Podia perguntar para que é bom aquele barro preto? Para que é bom a água que sai em olho? Né? Não pergunto. Agora ele se diz inteligente e a Iracema é ignorante. Não. Só estudo para aprender a roubar e aprender a roubar seus próprios irmãos. Né? Venha, eu convido os órgãos públicos. Quem é formado no ambientalista, quem é formado do, como é que chama aquele, sobre a terra. Né? É, esse agrônomo, que venha me perguntar. Agrônomo, né? Arqueologia, parece também, arqueologia. Né? Faça esse papel, vamos fazer um documento, vamos cobrar o presidente, os governos aí para ajudar a proteger. Como nossa araucária. Nossa araucária tem aqui do sul, vai até sul de São Paulo, sul de Bahia, mas agora eles estão falando só do Paraná. Né? Que não se tem que contar nos dedos, no nosso Arucar, no nosso pinheiro. Né? Mas o governo nenhum não faz essa pesquisa como. Só fica no escritório, nem às vezes não sei se está lá ou não. Né? Estão terminando. Eles dizem que o Arucar ele é protegido pela lei, mas não defende na prática. Os matos é defender, tem defesa na lei, mas não defende também, né? Os ambientalistas. Tem as figueiras que também estão na lei, que são extinção, mas não defende também. Então, para que fazer lei se tu nem compra? Né? É o meu estatuto, estou cumprindo ainda. Meu estatuto originário que o meu avô me ensinou, estou cumprindo ainda. Respeitar seu próximo. Respeitar o que está em cima da terra, da nossa mãe terra. A gente paga tanto caro essa vida pública, nossos governantes,
Né? Mas não presta conta e não trabalha também. Eu quero ver quando eles pegam a enxadinha que vai capinar para plantar arroz que come. Né? Quem sabe daí que eles vão dar respeito ao salário que ganham. Né? Diz que trabalha. Trabalha o quê? O que estão fazendo com essa queimação que está dando ali na Amazônia? Primeiro começou aqui no sul essa queimatória aqui. Onde está campo, esses campos que tem por aí, né, de serra, de tudo por aqui, já aconteceu essa queimação aqui. Né? E agora está começando a Amazônia. Alguém está lá? O presidente dele já foi lá ajudar a apagar fogo? Né? Não. Ele está fazendo aqui com agronegócio, ele vai se plantando soja, né? Não sei o que mais. É isso que eles prestam para fazer. Né? Eles sempre estão falando a economia do Brasil, que cada um, a economia, desculpa, sempre tem. Né? Agora, Iracema não é desenvolvido, não. Meu tecnologia é melhor do que todo deles. Eu respeito. Né? Então, é isso que eu falo. Pergunta? Tá. Muito bom, Iracema. A gente caiu, né? A transmissão ao vivo caiu, mas a gente vai colocar tudo na internet depois. E antes de finalizar, porque já estamos chegando no horário final, mas o Sérgio Batista, Iracema, tu lembra? Ele mandou uma pergunta e primeiro mandou um grande abraço e muita força na luta pela terra originária e que ele espera te ver em breve. E ele pediu para tu contar um pouco sobre o Morro Santa Ana. Verdade que a gente não fala muito do Morro Santa Ana. Se tu puder contar um pouco dessa luta aí. Mais uma. Tá bom. O Morro Santa Ana, ali é também a nosso território, né? Foi bom o Sérgio Batista perguntar, será que o coronel que está na URGS agora vai demarcar para nós? Né? Não para derrubar o mato, para nós florestar ele. Né? Amor Santana, eu e o João Padilha, nós precisamos de fazer um videozinho para mostrar para o pessoal da URGS como é que colhe material. E quem fez nessa época com nós foi o Zé Otávio, o Rogério, Rodrigo Venzão, né? Porque a gente coletava material na beira da estrada, né? Daí os moradores diziam, aqui eu tenho minha chácara, né? Quiser vir colher, vamos colher para fazer artesanato. Daí um dia eles perguntaram, tem um mato bem grande ali, ó, mas ninguém não entra, parece que é da faculdade. Nessa época estava o Maurício Faria também. Beijo, Padilha, vou marcar reunião com esses donos da URGS. E a URGS era fechada, né? Era portão, ou está aberto, que está agora que nós trabalhamos, mas abrimos aquele portão, né? Daí fomos levar essa proposta, para nós entrar para colher nosso material. Né? Daí ninguém não aceitou, tinha uma reitora, mulher, parece. Nessa época. Daí nós dissemos para o Zé, tu encaminha lá um videozinho para nós fazer junto e mostrar para ela, quem sabe ela aceita a nossa entrada. Porque aquele ali vai servir não é só para nós e para vocês também, para quem está estudando sobre ambiente, sobre, né, as pesquisas. E no morro tem isso. O morro não é de mato de primeiro, não. É, mas o mato ali, ele é abençoado.
Por que que eu digo abençoado? Tanto poluição que está acontecendo aqui na grande Porto Alegre, mas ele que está limpando o Morro Santana. O nome já se diz Morro Santana em fogo. Não sei se eles já pensaram nisso, os focos. Nossa, Caingangue, ele é Rukuxá. Ele é Rukuxá. Ele é Reb Reb Yankri. Ele tem tantas essas palavras que cabem no Moro Santana, né? E esse trabalho foi feito daí com o Sérgio Batista também, quando ele está no NIT, né? Ele ajudou muito. Ajudou e ajuda até agora, senão estou com saudade dele, né? E onde também ele disse para o Sérgio, quem sabe vamos dar uma disciplina para o jovem conhecer o Morro Santana. Conhecer o que tem nele. Né? Parar com os barulhos dos motoqueiros lá que sempre estão com moto gritando e atropelando os bichinhos. Mas mesmo assim, no outro lado, conseguiram fazer as casas, derrubando o mato. Tinha até o que ele, hoje ele chama de cervo, mas é, nós chamamos de viadinha do campo. Tinha lá nesse Morro Santana. Mas depois que fizeram essas casas, não sei onde é que foram os bichos. Né? Por isso digo, tem que dar valor. Né? Onde estão os bichinhos? Né? É, em pleno Porto Alegre, é que o único mato que ele tem ali para expirar direito, né? Para expirar oxigênio, que a gente fala tanto, né? O Morro Santana oferece tudo isso para o ser humano e para a cidade, Porto Alegre. Isso. Iracema, estamos estourando nosso tempo e como sei que o Gustavo está muito ocupado, e tu também está muito, muito ocupada, vamos encerrar. O Gustavo, se quiser se despedir, Iracema. Bom, em nome aqui do Coletivo Catarse, né, em nome da... não preciso falar em nome da equipe, porque a Clem é a equipe aí do Resistência Caingangue, né, Clem? Somos todos o Resistência Caingangue aqui. Né, agradecer o tempo, agradecer essa aula. Que nem a Clem falou, essa parte final, esses últimos 15 minutos, 10 minutos, se você está assistindo, você está assistindo gravado, porque deu um problema na minha conexão. Aqui o meu Wi-Fi, eu tive que conectar o cabo aqui e aí cortou, perdemos o ao vivo, mas não perdemos a aula, tá? Então, tá, isso aqui tá tudo, tá na íntegra, isso no canal do YouTube, tá? Valeu, Iracema, obrigado, Clem, né, por isso, por essa força, e vamos dar sequência, tá? Isso aí, muito obrigada, Iracema, esperamos te ter conosco mais uma vez dentro de pouco. E, claro, tu já é parte da Catarse também, então estamos juntos, seguimos nesse caminho. Tá. E vem fazer a cobertura da nossa casa aqui, da referência, né? Afro-indígena. Tá? Tá certo, aqui, vamos montar uma equipe para isso. Um churrasco aqui. Olha aí. Tem que conquistar o Gustavo. Então. Esse churrasco faz horas que a gente está conversando. Então tá, pessoal. Esse foi mais um projeto que a gente está junto, contemplado no FAC Digital, tá? Iracema foi a contemplada, mestra Iracema HT Nascimento, FAC Digital, que é uma parceria da Secretaria de Estado da Cultura do Rio Grande do Sul com a Universidade Fevale. Certo? Até a próxima! Se Deus quiser, e ele quer, né, Pinta, amor? Tem que querer, né? Ah, queremos, todos queremos.